something to say. You should hear it all. I'm happy to make time for your feelings. But you have to admit, I already do. Let's break it down to you and me uptown. Dancing all around. Till the disco ball pops. But I have to be me. Vamos lá, em assalto com alvos. Eu sou atirador e na minha equipe tem um cara que tá dirigindo. Ou às vezes você dirige, ou às vezes você atira. Quando você atira, você tem que atirar em todos os alvos. Será que eu posso matar o cara aqui? Não, acho que não. Eu tô atirando no cara e não consigo matar. Caramba, tem muito alvo. É muito rápido. Cadê? Acho que não vou conseguir atingir todos não, hein? Ó! Ih, caramba! Ah, dei mole. O cara consegue atirar em mim, velho. Eu vou mirar nos alvos, acho. Pelo menos assim a gente ganha mais pontos. Aparece mais depois que você atira nos alvos, ó. Ah, eu tinha acertado aquele lá, hein? Brincadeira. A minha equipe já tá com 130 pontos. Os outros se preocuparam em ficar atirando um no outro? Caramba, é muito. É muito. Tô perdendo muito alvo, calma aí. Ah, se você passar direto, ele não acerta. Não é como se fosse vida real mesmo, não. Opa! Tem muito alvo, agora que eu tô me ligando, tem alvo em tudo quanto é lugar. Ainda bem que não tem que recarregar, pelo menos, né? Vamos lá, roxo. Roxo e verde vale mais, hein? Azul vale menos. Ah, deixei passar o roxo. Vamos lá, aqui não tem nenhum alvo. Tá. Volta dois, agora eu que dirijo. Vambora, filho, vambora, vambora. É nóis, é nóis.
A gente tá na frente, a rocha. Atira nos alvos. Eu sei que é difícil, mas tenta. Parece que a gente tá devagar. Ó, os caras estão colando já, hein? Ih, esse carro é ruim. Ele não faz curva bem, não. Eu tenho que tentar ficar o mais imóvel possível para ajudar o cara a acertar os alvos. Vamos lá. Tamo em primeiro ainda. Dei mole na curva. Vambora, vambora, vambora. Vamos que os caras estão chegando. Eles não vêm pra brincadeira, não. Ah, eles se tretaram lá atrás. Ah não, mas tem um que ainda tá na cola já. Isso. Fazendo a curva na toda, mano. Praticamente no freio, só desacelera. Só freio quando a curva é muito fechada, tipo essa daqui, né? Só que eu freio antes. Ihu! Vamos ganhar, maluco! Só que teve outra equipe que se igualou a gente em pontos, hein? A gente tava com 478, eles também estavam com 478. Resta saber se eles vão fazer mais algum ponto, né? É, é legalzinho, né? Não vou dizer que é sensacional. É legalzinho. Dá pra brincar. Lá, 9 segundos. Essa daqui é uma das novas, né, que a Rockstar colocou. Direto tá tendo DLC. E tem uma galera me dizendo que o GTA tá falhando. Galera, sempre que tem uma DLC, o HD, ele é sobrecarregado. Então se você tiver com o HD quase cheio, quando instalar a DLC, ele pode travar e não reiniciar o seu GTA. Então você tem que deletar o que você não usa. Vamos finalizando mais um vídeo por aqui. Se você curtiu, se inscreve no canal. São vídeos novos todos os dias. Até o próximo. Valeu!